Olha, agora eu falo diretamente do distrito de São José da Mata, precisamente na rua Vinícius Fernandes, com a travessa Manuel Salles, BR-230. Olha só, minha gente, aqui os moradores vêm reclamando sobre um sinal que existia bem aqui nesse local, onde vocês estão observando neste momento. Segundo eles, o sinal foi retirado, né? E daí não se foi colocado mais nada para poder controlar o trânsito. Então os moradores fazem a solicitação, como também as pessoas que transitam nesse local, para que seja colocada uma lombada eletrônica. Bem aqui, a nossa equipe também consegue presenciar uma faixa de pedestre, onde a gente também teve dificuldades para poder passar nesse local. O trânsito aqui é bem tenso, já foi registrado diversos acidentes aqui nesse local e as pessoas pedem esse apelo urgente para que possa ser colocada uma lombada eletrônica bem aqui nessa travessa, portanto, da rua Vinícius Fernandes com Manuel Salles, com BR-230, já que é uma travessa bastante movimentada porque dá ligação ao sertão da Paraíba, como também quem vem de outras cidades para Campina Grande.